meus queridos, tudo bem com vocês? Espero que sim, aqui está tudo certo. Graças a Deus, estou de volta com vocês com mais um vídeo de Touristic Bus Simulator, nosso simulador de empresário de uma empresa de ônibus rodoviário. É isso mesmo. Galera, é o seguinte, estava olhando aqui a administração hoje e estava olhando os novos contratos, porém não tem nenhum contrato fixo, né? Esses quando tá aqui essa bolinha aqui é porque são rotas que eu já fiz, tá? E quando não tem nada, são rota que está disponível. Então é bom a gente tá fazendo esse tipo de rota em, assim, sem contrato, porque o dia que tiver uma oportunidade de contrato, essa rota vai aparecer pra nós e não vai ter a necessidade da gente tá fazendo ela novamente. É só colocar o motorista, o ônibus e pronto, tá feito. Isso se aplica também em hotéis, né, que são turismo e por aí vai, né? Logo, logo vai começar a aparecer os contratos fixos com o hotel. Tô com o ônibus disponível aqui, tô com essa viagem marcada, então bora lá, vou pegar ela, eu, né, e vou com esse, cara, esse man aqui, ó, que ele tá um pouquinho bagunçado, né, vamos com ele, fechou? Então vai ser esse o veículo que a gente vai tá fazendo a viagem. Bom, a viagem é curtinha, tá, galera, mas tá pagando bem, tá pagando mil e pouquinho, é daqui de Puerto del Rosario até aqui no aeroporto, ou seja, tá bem pertinho, tá bem de boa. Então vamos lá, a viagem tá marcada pra hoje mesmo, parça? É isso? Tá marcada pra hoje mesmo. Rapaz, vamos abrir a porta então. Vamos lá pro local, né, da onde a gente tem que embarcar. Se eu não me engano, é por lá mesmo que a gente tem que ir, né? Deixa eu vir aqui, pedidos, não, vamos vir aqui. Vamos vir aqui com essa rota que eu tô aqui. Aí vai aparecer o início. Ah, é, até que não é, é assim, é pequena, mas é uma rotinha bacana, né? A gente vai sair de Puerto del Rosario até o aeroporto, ou seja, a gente vai sair daqui, ó, né? Então bora lá, vamos já ligar o busão aqui, vamos fechar a porta, vamos dar partida, start no motor, vamos configurar aqui tudo certinho, ar-condicionado, banheiro ligado, Wi-Fi também, cozinha, apesar que eu tenho os trem tudo pra cozinha, mas até hoje nunca foi usado. Eu não sei o que eu tenho que fazer pra usar isso aí, né? Monitores do passageiro. A gente não tem filmes, anúncios, essas paradas ainda, né? Pra passar pros passageiros. E eu acho que é isso até o presente momento, né? Vamos ligar os faróis. Show de bola. Farol ligado. Ar-condicionado 24 graus, né? Tá de boa, 24 graus aqui nessa região. E aqui eu acho que se passa na Europa, tá, galera? Essa região que a gente tá aqui, tá? Vambora. O busão, ele tá com 70%, mas dá pro gasto. Ele vai dar conta. Eu achei que ia pegar ali, velho. Eu achei, vocês também acharam que ia pegar, né? Vocês acharam que ia pegar também, né? Bom, os Scania estão rodando ainda, porém eu já quero comprar novos ônibus pra substituir os Scania, tá? Aqueles, cara, passageiro nenhum merece ficar com aquele barulho de motor no pé da, de motor não, de freio no pé da orelha, tá, galera? Ninguém merece isso. De fato. E vamos embora, galera. Vamos lá pro ponto da onde a gente vai iniciar a rota. E assim que a gente chegar no local lá, a gente inicia, tá? Não fica muito longe, não. Fica bem pertinho. E é bom a gente tá fazendo essas rotas aí. E logo, logo também eu vou começar a procurar as peças do Jeep, tá, galera? A gente tem que montar aquele Jeep lá. Jeep, Jeep? É Jeep aquele lá? Acho que não, né? E aí, vai dar preferência? Achei que ia dar preferência pra mim, uai. Qual foi? Vai deixar eu passar? Obrigado. O outro lá fingiu que parou e foi. Os caras da preferência a gente não pode recusar não, tá, galera? Usam com a skin da Itapemirim. Show de bola. Ele tá bom de freio ainda. O probleminha é que o nosso funcionário bateu o ônibus, né, galera? Aí a gente manda arrumar ele. Os man eu vou se manter, cara. Manter os man. Tem um man, se eu não me engano, desse modelo aqui, que é a versão mais top, que é o trucado, né? Eu vou ver se eu consigo adquirir ele. Eu tô confuso em dois modelos de ônibus pra ficar fixo em nossa rota, né? Eu queria trabalhar só com um modelo de chassi só, galera. Agora eu não sei se eu pego o Skyline, que ele é um ônibus gigante, é um ônibus muito grande, ele é maior que esse. Ou se não, eu trabalho com o man trucado, né? Uma trucada acho que seria uma boa também. O que vocês acham? Comente aí. Beleza? Deixe seu like também, muito importante, ajuda muito. E vamos lá iniciar a nossa rotinha bem curta. A gente vai ali, passa perto de casa, pega o pessoal, desembarca, faz o destino de volta, passando lá em casa de novo e tal. E chega aqui e entrega o pessoal.
Bem de boa mesmo essa rota, galera. Vai estar pagando 1.300 e pouco. Disponibilizar um contrato desse vai ser mil maravilha pra nós. Nó, demais, rapaz. Vai ser bom demais um contratinho desse aí pra nós cair no nosso colo, hein? Você tá doido? Quebra-mola elevado. Onde você mora aí? Tem muito quebra-mola elevado? Aqui onde eu moro agora tá tendo bastante. Quase todo lugar agora é quebra-mola elevado, né? Com a faixa de pedestre em cima, né? Aí você é obrigado a parar, meu amigo. Parou o pedestre ali, você tem que parar. Vambora. Tá bem aqui, ó, o nosso ponto. Creio que tá logo aqui na frente. Na realidade tem um contorno ali na frente ali, né? Então o ponto ele é aqui, galera, ó. Tá? Ah, aqui é bus, ó. Tá? Eu vou parar o ônibus aqui e vou mudar a data aqui pra gente pular pro dia, pro horário certinho. Bora? Bora nessa? Show de bola. Tá, onde que eu pego o pessoal? Não tá no horário ainda? Tô aqui, meu. Ai, meu Deus do céu. Não é aqui não, é lá dentro da cidade. É dentro da cidade, meu. Eu pego o povo. Mas por que que não tá aparecendo a rota pra mim? Que bizarro isso aí. Tá, vambora. Fiz caquinha já. Né, já fiz caquinha, vambora. Vamos voltar aqui. Fica dentro da cidade, eu achei que ficava aqui. O motorista errou o caminho. Acontece, né, família? Acontece. Tá, dá uma rezinha aqui, que não deu pra gente ir de primeira, né? Boa. Vambora. Aí, beleza. Agora é só entrar dentro da cidade. Ele não tá tão longe, tá pertinho. Mas não sei por que que não tá aparecendo a rota pra nós. Era pra aparecer, mas tudo bem. Não sei se ela vai aparecer assim que a gente iniciar ela, né? Vamos lá ver isso aí. Fica aqui. Pegar esse contorno aqui, a gente já sai lá. Entrar a segunda, na segunda entrada, né? Segunda saída do contorno. E aqui nós entra. Fechou. O busão vai chegar em cima do horário, meu parceiro. Opa, o carrinho ali já fica desesperado. Esse motorista é louco. É ali mesmo. Estamos chegando, rapaz. Tá. Beleza, é aqui, ó. Supermercado. Eu que tenho que parar aqui? Olha isso, cara. Vi ideia desse camarada aí. Olha, é aqui, galera. Tá. Aparentemente tinha que ser aqui. Mas cadê os passageiros que não estão aqui? Ixi, meu. Ah, tá falando que são as 16 horas, tá, galera? Então eu não sei por que que não tá indo, né? Então vamos colocar aqui 16 horas. Próxima das... Aqui, ó. 52, beleza. Agora vai. Aí, ó, já apareceu aqui o reloginho pra gente pular pro horário certo. E agora sim tá certo. Agora aperta a letra Z. Abre porta pra embarcar o pessoal, tá? Ah, embarca do lado de lá. Aqui é... Meu Deus do céu. É do lado de lá. Aqui é encerramento da rota, nem me toquei. Agora sim, galera. Agora tamo certo. E aí, pessoal, vocês estão bom? Tem bastante gente, hein? Rotinha boa. Tem bastante gente. Cara, fui fazer a manobra. Eu não fui lá na frente, não. Fiz a manobra aqui mesmo. Eu bati em alguém ali, só não vi quem. Como é que eu bati em alguém? Eu bati. Ó, o ronco do motor até que tá ficando bacaninha, hein? Tá ficando bom. Não era assim, não. Da Scania mesmo não tem nada a ver. Nada a ver. Mas, Rafael, você não gosta da Scania? Não é que eu não gosto, galera, da Scania. Eu gosto muito da Scania, entendeu? Mas o que que acontece? Vambora. O que que acontece? A Scania aqui, ela é ruim, cara, aqui dentro do game. Aqui ela não é boa, não. Galera que acompanha aí sabe que eu não tô inventando, tá? Gosto muito da Scania. Eu sou mais Scania do que qualquer outra marca, entendeu? Gosto...
Gosto da Volvo também bastante, mas entre Volvo e Scania, Scania. Em questão de ônibus, tá? Questão de ônibus. Acho muito bacana. Mas vamos lá. Subindo por aqui. Manter a segurança, né? Porque eu tava subindo depressa demais, já dei uma segurada ali no acelerador. Por conta da subida, automaticamente o ônibus já dá uma reduzida automaticamente, tá? Fico pensando, acabar o combustível no meio da rodovia, já pensou? Ih, rapaz, hein? O ruim que seria? Seria ruim demais, moço. Deixa eu ver aqui, como que... Ah, combustível, eu acho que eu tô de boa de combustível. Acho não, eu tô de boa de combustível. Viagenzinha curta e rápida. Essa sim dá pra gente fazer o bate-volta, galera. Dá pra fazer o bate-volta tranquilo nessa aqui, né? Sem perigo de tomar multa, sabe? E, cara, é uma rota boa. Ganha milzinho? Você tá doido, rapaz. Aí eu já posso colocar funcionário para rodar também nessa rota, caso ela não vire contrato, né? Todas aquelas rotas que tá com o símbolozinho lá, eu posso colocar funcionário para rodar nela. Sabe? Ah, funcionário tá parado ali, não tem rota, não tem nada para ele fazer. Coloca ele numa rota dessa aí para ele trabalhar. Ele trabalhar. Tá, beleza. Eu tinha que ter entrada ali atrás. Eu tinha. Ô, vacilão demais, moço. Tá, galera, consertei a rota aqui, fui lá na frente fazer o contorno, voltei para pegar o pessoal aqui. Como que eu esqueço disso, brother? Como que eu esqueço? Não pode esquecer disso aqui, não, chamano. Ai, ai. Vamos abrir porta traseira, desembarque, embarque. Uma rotinha simples dessa, eu fazendo uma caquinha. Ó, todo mundo já embarcou, agora o pessoal tá desembarcando aqui, né? Algumas pessoas estão desembarcando, enquanto os outros tá se acomodando ali em seus assentos, né? E acho que acabou, podemos ir. Cara, essa eu atrasei legal, galera. Já tem que ser ligeiro, que aproveitar que o caminhão tá parado ali, pra gente já, né? Entrar na frente dele. Isso que é complicado, velho. O cara não segura. Ele já viu o busão ali e fala: ei, é eu ou ele? E ele, ó, vindo pra cima ainda, o cretino. Doido pra ganhar um segurinho, hein? Ah, pera aí, rapidão, galera. Aproveitar que eu tô aqui mesmo, já me atrapalharam. Agora eu vou travar tudo também. Vamos reconhecer esse hotel aqui, ó. Que hora que a gente pegar um. Deixa eu ver. Você pode oferecer apartamento futuro funcionário. Beleza. Quando eu pegar um funcionário. Porque vai chegar uma hora que os funcionários disponíveis para trabalho não vai aceitar o serviço se não tiver um local de moradia, sabe? Aí a gente tem que pagar o aluguel pro cara. Vocês viram ali, né? 78 dólares, euros, né? Mas tá bom. Bom, que já tinha aquela ali. Apareceu uma outra por aí. Eu tenho que ir parando e tenho que ir pegando, porque acho que é uma por funcionário, né? Parece ser meio que um sistema de kitnet, né? Se for um sistema meio mesmo de kitnet, dava para abrigar mais funcionários. Uma kitnet ali com 10 quartos, meu amigo. Eita, 10 funcionários. A gente vai conseguir pagar aí e economizar, né? Mas eu acho que não. É uma casa para cada um. Vamos embora. E até agora eu nem fui lá no meu barraco, no barraco que eu comprei. Vocês sabem que a gente compra uma casa aqui logo no início, né? Pronto. Agora sim a rota tá certa, meu parceiro. Que caquinha que eu fiz, hein, gente? Quase. Sorte com o funcionário. Opa, opa. É, desça ali, rapaz. Ai, ai. Então, vamos lá. Acompanhando, chegamos no aeroporto. Engraçado, né? É meio que um coletivo isso aqui, né? Pela distância que tá rolando. Mas se eu pegar esse contrato aí, eu vou colocar micro pra rodar aqui. Mas, Rafael, não cabe isso tudo de gente. Cabe. Eu acho que cabe. Cabe de boa, meu amigo. Entendeu? Cabe de boa. São 20 passageiros que cabe no. Na vanzinha. E aqui, se você parar, entrar lá em cima lá pra contar, não tem 20 passageiros aqui dentro. Se tiver, tem 20, certinho. Por isso que.
esses caminhos mais pequenos a gente consegue colocar micro-ônibus. É a vanzinha, o caso. Então vamos lá, tô chegando na parte de embarque e desembarque, né? Onde a gente vai deixar esse povo ali. Já sinalizei que eu vou entrar. Boa. Logo ali na frente. Olha, tá cometa, rapaz, que bonito. A cometa aí tá chique, hein? Tá, chegamos. Aqui aparentemente é só desembarque, né? Aí. Aqui não vai ter embarque. O embarque é em outro lugar. Ah, deixa eu abrir aqui como que eu desço, né? Esperar aqui o pessoal desembarcar. E aí eu já pego o outro povo ali, ó. Um pouquinho atrasado, mas vai dar boa. Vai dar boa. Esperar todo mundo descer aqui. Não é não? É toquinho esse, hein? Eu vou pegar um trucado desse aqui pra vocês verem. Aí eu vou pedir pra vocês escolher entre Man ou Skyline, tá? Aí vocês vão escolher entre um ou outro. Tá, aqui já tá feito. Show de bola. Podemos nos retirar. Falta o mané que vamos lá buscar o povo. A buscar o pessoal, meu. Oxe, o painel ali tinha dado uma bugada na sombra ali, hein? Vamos. Vambora, vambora, vambora. Tá pesado o bichinho, hein, cara? E tá sujo também, ó. Ó o vidro como que tá. Dá pra ver a sujeira no vidro. O bom é que aqui o ônibus suja. Você tem que lavar. Você tem que fazer a manutenção, tudo certinho. Terminando essa viagem aqui, eu já vou colocar ele na mão do mecânico que a gente contratou, tá, pessoal? Vou colocar ele na mão do mecânico lá. Pra ele já dar um talento. Ah, mas eu não vi ainda onde comprar as peças, cara. Puxa vida. Tem que ver certinho. Eu tenho que ter as peças em mão pro mecânico arrumar o ônibus, né? Beleza. Fala, meu povo. Só embarque. Vai lá, pessoal. Pode subir à vontade. Pra o pessoal embarcar aí. É, aqui tem mais de 20, galera. Ou não? Será que não? Vamos ver certinho. Assim que os passageiros sentarem, a gente vai fazer a contagem, tá? Pra ver se a van dá lucro aqui mesmo. Beleza? Esperar todo mundo se acomodar. Tá? E a gente faz a contagem. Beleza? No Fairbus tem como você contar os passageiros. Ó, aqui tem 3, né? 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 pessoas, velho. Nossa, parecia ter mais, velho. Na moral, parecia ter mais. Né, galera? 15 passageiros, meu. Pronto. Vambora. Bom, agora a gente vai... Deixa eu ver ali. O combustível tá meio tanque, de boa. Tá tranquilo. Eu acho que essa opção de lava jato também podia ter na nossa empresa futuramente, hein? Né não? Ao invés da gente vir aqui e ter que lavar o ônibus. Seria bacana se tivesse na nossa empresa também. Ó, aqui tá falando que é mão de ida e vinda, né? Aí a gente anda na mão normal, só que é o seguinte... Eu nunca vi um veículo vindo de lá pra cá. Nem eu mesmo nunca utilizei essa rota vindo de lá pra cá. Daqui pra frente já tem uns carros fazendo contorno, sabe? Só o contorno. Porém, entrar na rua ali, eles não entram. Acho que eles pegaram o caminho errado. Falou, oh, meu Deus, não é aqui não, aí. Será que ele entrou lá? Não entrou, ó. Ele seguiu o contorno, o cara lá. Pegou a mão errada também. Ah, mas aqui é outro rolê, ó. E outro esquema aqui, velho. Tem nada a ver com aqui. Por isso que eu acho que a galera não passa ali. Essa é só uma única mesmo, né? Aí, o cara perdeu ali. Se perdeu, ele tinha que entrar nesse contorno aqui. Agora vamos voltar lá pra pegar o restante do pessoal. Fazer o desembarque e embarque. Eita, queimou o pneu. Queimar pneu não é bom, não. Perde pontuação na qualificação aí dos passageiros, né? O passageiro vai qualificar o motorista aí.
eles acabam dando nota ruim. Boa. Tranquilo. Mas e lá, galera? Pegando esse, aí vai faltar a gente voltar pra BR ali. Agora a gente entra nessa rua pra dar o peão, né? Pra dar o balão aqui. Vai lá, meu querido. Valeu. Cara, escutei um barulho diferenciado agora. Quando eu segurei no freio. Parece que caiu algum parafuso. O único ruim aqui dessa cidade é que os bairros são bem apertadinhos. Mas, cara, buraco na pista não tem. Isso... O prefeito aqui tá de parabéns. Prefeito, os governantes daqui tá... Show de bola. Pronto, chegamos. Vamos lá, pessoal. 15 passageiros. Agora que a gente tá fazendo um pouco de desembarque e embarque também, vamos fazer uma contagem, ó. 5, 6, 7. Saiu 8, 9. Saiu 9. Rapaz, não entrou muito, né? Mas saiu 9 até o presente momento, ó. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 passageiros. Dá pra colocar o micro de boa nessa rota se a gente fechar contrato, galera. Né? Vambora. Vambora pra gente finalizar. E partiu! Essa rotinha aqui tá bacaninha de fazer, meu. Tá muito da hora. Muito top mesmo. Tem umas rotas lá pra cima, lá nas montanhas, cara. É a estrada de terra. Mas até a gente chegar lá, a gente tem que trabalhar bastante aqui, entendeu? Mas muito mesmo. Trabalhar muito. Boa. Agora é só fazer o contorno ali, pegar a rodovia e tchau. Só oi, tchau. Vamos lá, vou fazer o contorno aqui. Space Fox passou direto. Carrinho segurou, valeu, meu querido. Tem cara que ele acha que vai dar tempo dele passar. Ele não quer nem saber, né, meu amigo. Ele entra mesmo, achando que vai dar tempo. Ainda bem que aquele ali segurou. Vambora, daqui a gente já começa a pisar. Daqui já é permitido 90 km por hora. 90, tá? 110 toma multa ali na frente. Aqui eu não sei de onde fica o radar, galera. Fiquei de mostrar no último vídeo pra vocês, porém acabei não encontrando danado, tá? Mas aqui já tem, ó, tem um limite da via. Vamos ver se a gente encontra ele. É, não achei. E fica bem escondido, infeliz, velho. Rapaz, quase fiz caquinha, hein? Fiquei ali com o zoom intenso ali, ó. Tentando achar o radar e a milhão com o acelerador enfincado. Tá doido, rapaz? O acelerador tava no assoalho do carro. Vamos lá, tô chegando já. A gente vai finalizar mais um troquinho na mão da empresa. Tem que parar. Ah, tá vindo ninguém, vambora. Parar tinha que parar, né? Mas parar antes do local ali, né, Rafael? Fazer o que, né, galera? Acontece, né, meu parceiro? Acontece. Agora sim vou parar no ponto certo pra finalizar a viagem, né? Achei que pra finalizar era ali do outro lado, velho. Mas não. Pronto. Show de bola, concluímos. Como eu disse pra vocês, na manobra que eu acertei um carro, acho que vai contar como acidente na viagem, tá? Mas fora isso, deu tudo certo pra nós. Esperar o pessoal desembarcar. 60072 é o nome da máquina. Itapemirim. Com chassis da MAN. Vamos lá, esperando o pessoal descer. Chassis e motor, né? Motor é MAN também, né? Beleza, chassis não, carroceria. Carroceria é MAN também. Hora de serviço, 30%. Ah, não deu batida não.
Cara, ganhei 30% só. Mas sabe por que eu ganhei 30%? Excesso de velocidade, sem música. Até música aqui contribui. Ô, Rafael, liga o rádio pra nós, hein? Então, galera. Direito autoral. Nem adianta pedir que eu não coloco. Direito autoral é complicado, meu amigo. Vamos voltar pra casa e vou tentar agora ver na onde que eu compro as peças, que eu não tô lembrado, meu. Onde a gente compra as peças para a oficina, tá? Se eu não me engano, é ali mesmo que a gente fazia o contrato, né? Os pedidos. No mesmo local que faz o pedido da internet, mais ou menos. Se eu não me engano, né? Se eu não tiver errado. Vamos tirar o busão da nossa mão. Show de bola. Ó, o micro até agora não bateu. O cara tá mandando bem, né? O Bastian. Tá com nível baixo ainda, mas eu tô esperando logo, logo uma batidinha dele aí, tá? Mas vamos lá. Vamos vir aqui. Contratos, pedidos, inventário... Finanças não é. Deixa eu ver aqui. Mercado de trabalho, mecânico. Tá, o mecânico que a gente já tem. É, configurações não é. Oficina. Tá. Reparar. Ó, eu não tenho disponível. A luz, esse negócio eu não tenho para mandar arrumar. Complicou. Peças. Tá, as peças que estão quebradas. É, vou ter que dar um jeito de achar isso aqui. Tá, galera, acabei de achar. Fica aqui em contratos, tá? Então a gente vai clicar aqui em contratos. Aí vem aqui, ó, em oferta. Só que a gente tem que clicar aqui e vir aqui em oferta. Aí aqui, ó, a gente consegue comprar tudo, tá? Então assim, vamos comprar 10. 10? Isso aqui é o quê? Ó, tem um ciclo de entrega, hein, galera? A cada 7 dias... Cara, como eu vou comprar 10, eu tenho pouco ônibus a cada 30 dias por enquanto, tá? Beleza, quero esse também. Motor, motor já vai sair um pouco pesado, mas a cada 30 dias. Tá, sair um vai ser um pouquinho caro, hein? Saiu um pouco caro. Mas, cara, peraí. Cancelar contrato. Essas primeiras peças eu preciso pra agora. Um dia. Bora. Pra agora, peça de motor. Cara, vou comprar 10 também. Vou torrar grana aqui. Torrar um dinheirinho aqui. Painel. Beleza. Conforme a gente vai comprando, já vai subindo daqui também, ó. Tudo com um dia, tá? Pra entregar pra um dia, de um dia pro outro. Criador, beleza. Ar-condicionado. Vou comprar tudo que der pra me comprar aqui, galera. Aí depois eu só faço alteração no contrato assim que fizer a entrega, tá, galera? Eu vim aqui e faço alteração no contrato, tá? Se eu olhar aqui agora no meu inventário, vai ver que eu não tenho peças ainda. Então, o que eu vou fazer? Como é para um dia, eu vou pular 2 dias à frente. Vou pro dia 21 e vamos ver se as peças vão ser entrega. Ó, volume de dados esgotado. Ah, eu já ia pensar assim. Camarada bateu, cara, o carro. Não é possível, meu. Vou pegar esse plano aqui, show. É, vamos ver. Tá aqui, será que já entregou? Vamos ver. Não entregou ainda, brother. É dia 21 que vai entregar, ou seja, vamos passar mais um dia? Eu acho que vai. Agora bateu. Batista sofreu um acidente. Qual ônibus? Ah, um novo. Show de bola, mano. Batista é zica, né? Já estreou o busão já, galera, ó. Fora de uso. Tá todo mundo fora de uso, né? Porque tá cedo. Vamos lá, vamos mudar até o horário aqui, porque fica muito escuro, né? Ficar nesse horário aqui. Então vamos mudar um pouquinho, colocar aqui. Ei, 11 horas. Ah, mentira que bateu o busão de novo. O Anthony não está feliz. Anthony não está feliz com o salário. Vamos lá, senhor Anthony. Cadê? Quem que é Anthony? Rapaz! Aí você me complica, né, velho? Vou aumentar 20, tá? Aumentaram 18, por aí ficaram satisfeitos, né? Eu vou aumentar 20 quanto. Show de bola. Depois eu aumento de quem for reclamando, tá? Já fala, ó, não fala pra ninguém. Só você que tem isso aí, entendeu? Tá, as peças chegaram, tá, galera? Agora o ciclo, eu preciso mudar esse ciclo aqui, tá? Eu preciso vir aqui, ó, e mudar esse ciclo aqui, ó. Cancelar contrato. Vamos cancelar tudinho, tá? Por quê? Porque eu já tenho as peças. Agora vamos pegar um ciclo pra 30 dias, tá? Que aí não vai ficar pesado pra nós. Porque eu acho que 30 dias é o suficiente, né, meu? Por de Deus, né? Não. Quase fiz caquinha. Pronto. 30 dias. Todos eles pra 30 dias. Pronto, galera. Todos eles pra 30 dias. Como eu cancelei o contrato, eu fico com medo de algumas coisas ter sumido. Será que sumiu? Não sumiu. Show de bola. Agora eu posso pegar nosso ônibus aqui, o queridinho. Vim aqui na... Vim aqui na oficina. Aqui,
reparo, reparar, aqui, ó. Aí nós pega pausar, aqui, ó. Show de bola, meu amigo. Sábado, só tem pra sábado? 11 e pouco, tá. É o horário que o mecânico tem, beleza? É, seu mecânico consertará o ônibus, fechou. Tem algum outro ônibus fora de rota? Esse aqui também tá fora de rota, né, galera? É, o micro tá fora de rota também. Então vamos pegar ele aqui. Já vou mandar arrumar também, né? Cadê? Não, não é finanças, não. Oficina. Cadê o bebê? Aqui. Reparar. Ah, pouca coisa pra tá arrumando. Pode ser qualquer horário, sábado aí, né? Danos na carroceria. Na verdade, sábado já tem um. Eu tenho que mandar pro domingo? Não. Reparo levará tal dia. Ah, só quarta-feira. Segunda-feira não vai. Terça-feira ele já tem disponibilidade pra arrumar o micro. Show de bola. Então até lá eu não posso mexer com esse ônibus, tá, galera? Já tá tudo pra consertar os veículos, né? Aí a hora que ele consertar esse, eu tiro da mão dele, coloco esse aqui, coloco pra consertar e não precisa mais da gente ficar indo lá tendo que consertar o ônibus na mão de terceiros, tá? Agora sim tá tudo funcionando, o mecânico tá trabalhando com a gente, vou ver se eu contrato outro pra não ficar puxado, porque no próximo episódio eu quero comprar mais um ônibus, fechou? Galera, é o seguinte, esse vídeo vai ficando por aqui, espero que tenha gostado, se gostou deixa o like, compartilha, se inscrevam. Você que é inscrito no canal, ativa o sininho das notificações para não perder mais nenhum vídeo, fechou? Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, valeu e até mais.